Nessa segunda-feira, o assunto na Assembleia Legislativa ainda era o domingo, a eleição da mesa diretora da casa, que sagrou Temístocles Filho reeleito na presidência. Com 16 votos contra 14, o deputado do PMDB superou o petista Fábio Novo, que na véspera da votação contava com 19 votos. Na avaliação do deputado Francisco Lima, do PT, houve traição. Alguns que haviam se comprometido com o deputado Fábio Novo não assumiram um compromisso, não honraram com compromisso. Paciência, isso não foi a primeira e nem será a última votação onde acontece esse tipo de atitude. Presente na Assembleia, na abertura do ano legislativo, o governador Wellington Dias foi breve ao comentar a derrota do correligionário. Eu vi a eleição com muita naturalidade e vamos agora trabalhar e trabalhar muito, todo mundo. A Assembleia é livre, é soberana e aqui agora respeitamos o resultado e a meta é trabalhar e trabalhar muito com a Assembleia. Recebido pelo presidente reeleito, o governador falou dos projetos que deve enviar ao Legislativo nos próximos dias. Nós vamos estar tratando de algumas mudanças na área da Previdência. Vamos estar tratando mais de alguns ajustes nessa área administrativa, mas nada fora do tom. A meta é, nessa fase, cuidar para fazer com que cada área de serviço possa funcionar e que a gente possa tirar proveito dessa relação com o governo federal. O desafio do governador agora é reaglutinar a base do governo no Legislativo após a disputa da presidência que dividiu a casa. Olha, eu fui eleito com 10 parlamentares que foram diretamente votados comigo e agora esse desafio de buscar ter essa sintonia com a Assembleia. Mas eu espero trabalhar com toda a Assembleia. Tá aí o governador Wellington disse que não se sente traído, faz parte e que quer contar com todos. Ao nosso lado no estúdio está o presidente reeleito da Assembleia, o deputado Temístocles Filho. Boa tarde, presidente. Parabéns pela reeleição. Boa tarde, Amadeu. Telespectadores da TV Cidade Verde. Seu programa tem muitos telespectadores que acreditam em você. Graças a Deus. O senhor teve agora há pouco com o governador. Estava foi falando. Foi rápida a conversa do que foi até tratado. Até que demorou muito, rapaz, a conversa. Sempre que eu vinha aqui para a televisão, aliás, falei muito pouco em televisão, eu dizia que o eleitor que votou no governador, que votou um deputado estadual, federal, senador, ele tem o mesmo objetivo, o bem do Piauí. Eu disse para o governador: governador, nós estamos passando um problema sério de qualidade de energia no estado do Piauí. Hoje, você não pode colocar uma indústria na capital do Piauí porque a energia é de péssima qualidade. Nós temos que nos unir, todos. Governador, deputado, presidente, vice-presidente do Brasil, a classe política, para resolver esse problema. É isso que eu quero, é isso que nós defendemos. São os interesses, nenhum governador não precisa ter medo de Assembleia, os projetos de interesses do Estado do Piauí. Eu acredito que o governador do Estado só vai enviar projetos de interesses do Estado do Piauí. Então, é normal o governador ter uma base na Assembleia, é normal. Mas isso aí com tranquilidade, então ele vai fazer essa base, mas acima de tudo está os interesses do povo do Piauí. Disse para o governador hoje: governador, se a gente não cuidar, nós vamos virar São Paulo em falta de água. O rio Parnaíba sustenta a nossa capital, mas a distribuição de água na nossa capital, em alguns municípios do estado do Piauí, não é boa. Então, nós precisamos fazer esses investimentos para que daqui a 2, 3, 4, 5 anos a gente não fique igual ao São Paulo, com extrema dificuldade de água. Hoje já existe seca, Amadeu, infelizmente, na zona norte do Piauí. Estou falando para gado, para bovinos. Há esse problema. Ninguém nem plantou na zona norte, porque a água é pouquíssima, não tem chuva na zona norte. Então, a gente tem que olhar. São esses problemas que a população cobra do governador do estado. Foi isso que o senhor tratou com ele agora? Tratei com ele agora. O problema, digamos, de saúde, ele mesmo já disse no seu pronunciamento, é um problema que o cidadão, para que sair de Esperantina, de Corrente, se alguns problemas podem ser resolvidos nestas cidades? O que o senhor está dizendo é que não ficou nenhuma ferida da eleição.
De jeito nenhum. O governador é meu amigo. Eleição de assembleia é um momento. Quem decide são os deputados e deputadas. Teve traição, deputado? Negócio de traição não existe. Olha lá a Câmara Federal. Olha lá a Câmara Federal. O candidato do PMDB ganhou logo no primeiro turno disparado. Teve mais de 130 votos, mais do que o candidato do PT. Então você tem que conversar, que se entender. E o candidato, que é hoje o presidente da Câmara Federal, não tem problema com a presidenta Dilma, não. Nós queremos ver os problemas, o que é que a gente pode ajudar lá o Brasil, aqui o Piauí também é incluso no Brasil. É assim que nós queremos. Agora, o senhor demonstrou, assim, uma insatisfação com o prefeito Firmino. Rapaz, o prefeito, eu sou amigo do prefeito, já votei no prefeito, eu achei que o prefeito apenas, ele botou assim a mão demais. Mas ele disse que não foi como prefeito, foi como ex-deputado. Eu não vou discutir esse negócio de prefeito, ex-deputado, mas ele hoje é prefeito. Então, é só isso. Mas isso já passou. Não, mas já passou, já passou, o senhor, também. O senhor comentou sobre que ele tinha que estar preocupado não era com a eleição da Assembleia, sim com a aprovação de Elmano Ferrer. Que aprovação é essa? Que não, eu não sei. É porque eu tenho uma pesquisa, eu faço pesquisa, eu gosto de fazer pesquisa. Ah. Para o PMDB. Aqui hoje o Elmano tem quase 70% das intenções de voto para prefeito da capital. É assim o quadro hoje? É, e eu já disse para o Elmano. O Elmano é meu amigo. De Elmano, rapaz, não vai ser candidato a prefeito dele. Aliás, o senhor votou nele, não foi? Em 2012, né? Trabalhei, todo mundo sabe, não é escondido não. Disse Elmano. Não, trabalhou porque o PMDB era coligado. Era coligado, o Marlos era vice dele. O vice dele. Do Elmano, eu digo, Elmano, rapaz, conclui teu mandato de senador, você pode ajudar demais o estado do Piauí, a capital do Piauí. Mas eu lá sei o que, é que vai acontecer daqui a 2 anos. Eu não sou adivinhão. Quer dizer que o senhor, se fosse Elmano, mesmo com 70% de intenção de voto, o senhor ficaria no Senado? Eu ficaria lá no Senado. Pois não, Indira? Mandei alguns comentários aqui de amigos, correligionários e eleitores parabenizando o deputado pela eleição. A Sheila Simone, do Todos os Santos, diz que gostou muito do senhor ser reeleito. O pessoal de Esperantina também mandando um abraço para o senhor, já que o senhor é da região. E o José Lima Verde, da cidade de Lesbão Veloso, parabenizando pela vitória na Assembleia. E nós recebemos também alguns comentários aqui perguntando ao senhor sobre concursos no Poder Legislativo que teriam sido anunciados. No momento exato, nós vamos fazer isso. Na hora que isso, há uma comissão que estuda, faz isso. Não, ninguém pode estar anunciando algo sem saber o dia, a hora, o momento que vai acontecer. Nós já fizemos vários concursos na Assembleia. Então, no momento exato que isso for acontecer, a gente vem aqui para a TV Cidade Verde, com a Amadeu, com você, com todos os canais de televisão, anunciar. O Francisco é lá de Barras, dá parabéns pela vitória e pergunta se o senhor vai continuar os projetos em Esperantina. Não só em Esperantina. Eu tenho a obrigação, como todos os deputados têm a obrigação, nas cidades onde a gente foi votado, trabalhar por essas cidades. Em todas as cidades. O governador hoje estava dizendo, em algumas cidades, o cidadão, para fazer um exame de vista, oftalmologista, tem que sair para a capital. Lá em Esperantina não tinha, não. Na Esperantina fazia lá no hospital. Oftalmologista, ortopedista, no hospital da cidade de Esperantina, tinha tudo isso lá. Eu não sei se ainda tem. Mas quando o deputado Temístocles Filho indicou a direção do hospital, tinha tudo isso no hospital da cidade de Esperantina. Uhum. E isso deve acontecer, Amadeu, em todas as micro-regiões. Isso deve acontecer. Na hora que eu digo, eu defendo a BR-222. Por que eu defendo? Porque é geração de emprego e renda para o nosso estado. Liga o Ceará, o Piauí, Maranhão e Pará. E só falta 144 quilômetros. Ontem eu recebi uma ligação do vice-presidente do Brasil, Michel Temer. Digo, me parabenizando, digo, Michel, rapaz, eu quero ir aí no teu gabinete, eu rapaz. Quero ir a 222. Falar aí contigo aí. Aqui, muito obrigado pela sua ligação. Eu agradeço de coração, mas eu quero ir aí para a gente tratar. E eu ainda vou com o Elmano Ferrer. O Elmano tem essa coligação comigo.
de encampar recursos. Os recursos para esses projetos que são importantes para o estado do Piauí. O Neto é lá de Castelo, disse que estava torcendo para o Fábio Novo, mas dá parabéns pela vitória, diz que o senhor é um grande articulador. O Sargento Costa também dá parabéns pela vitória. E o Rodrigues pergunta por que o deputado João Mato ficou mais alegre do que o senhor com a vitória. Rapaz, eu sou mais contido, eu tenho alegria, eu sou feito de carne e osso. Eu tenho um sentimento, como todo mundo tem. Todo mundo tem esses sentimentos. Agora tem gente que fica assim mais calmo, assim, assim com mais... Mas o João Matos é aquela figura bacana e tudo, e fez lá. Eu vou dizer aqui outro que extravasou a alegria. O deputado Marden. Marden Menezes. E o deputado Robert. Sim. Os três mais felizes, Robert Marden. O deputado Robert ganhou foi e João Matos. Ganhou dinheiro, né? Ganhou. Por quê? Apostou, rapaz. Esse deputado Robert é doido, ele apostou. Na vitória do senhor? Sim, apostou. Ah, então ganhou, pô. Apostou lá. Era muito, sei, é muito. Eu não sei quanto, não. Aliás, aqui, deputado, para fechar, o senhor sabe quem votou no senhor? Não, eu não sei, não. São os meus amigos. Não sabe. Me votaram. Eu vou falar daqui a pouco. Não fale isso, não. Vou dar aqui a relação de quem votou no senhor e quem votou no deputado. Não fale isso. É? Não fale que você vai cometer erro. Não, não vou, não. Essa minha lista, ela foi apurada por quem participou do processo. Não, ninguém deputado. Sabe. O voto é tão... Vou dar já a relação. O voto é secreto. Claro que não é oficial, mas é apurada por quem participou. O voto é secreto demais, ninguém sabe. Depois o senhor dá uma olhada e me diz. Tá certo. Obrigado pela presença, mais uma vez, parabéns. Tá bom.